Fala galera, DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, hoje mais um vídeo aqui de atualização semanal do nosso amado e cheiroso modo My Club. Como sempre peço para vocês aí, galera, não esquece do like não, mano. Muitas pessoas assistem o vídeo e esquecem do like, seu like é muito importante. Ajuda demais nosso vídeo aí na divulgação do vídeo e na divulgação do canal, claro, se você puder compartilhar esse vídeo também nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp e muito mais, nos ajuda muito. E claro, se você não for inscrito aqui do nosso humilde canal, gostou do conteúdo, vai acompanhar, não quer perder nenhuma novidade no mundo do PES, se inscreva aí embaixo, onde está escrito inscrever-se, ative o sino e coloque todas as notificações. Beleza? Então vamos lá, galera, para nossa atualização semanal aqui. E de cara já temos aqui que em breve virá a Rank Challenge. Se você não sabe o que é Rank Challenge, vou deixar no card final desse vídeo aí um vídeo que eu explico tudo sobre a Rank Challenge, beleza? Bom, prepare-se para testar suas habilidades. A Rank Challenge ela é dividida pela sua categoria, né? Ouro, prata, bronze ou selo campeão, tá? E tem prêmios aí como preparadores de experiência, GP e muito mais. O período da Rank Challenge aí vai ser do dia 1º de abril até o dia 5 de abril. Então, se eu não me engano, é semana que vem. Essa data aí é semana que vem, né? Se eu não me engano, é isso aí. Aqui, ó, a atualização, né, dos 400 milhões de gols, ó. Estamos empolgados e impressionados em anunciar que os fãs do mundo do PES todos se reuniram e marcaram um total de 400 milhões de gols. Então, batemos a marca, ó. Me agradece muito por essa marca aí, hein, galera. Só desses 400 milhões aí, eu tomei uns 350 milhões de gols, hein. Então, traz a mim, hein. Parabéns pela conclusão e todos os marcos pelo desbloqueio e todos os prêmios na promoção. Mas a diversão ainda não acabou. Opa! Como reconhecimento pela dedicação para fazer tantos gols assim, no meu caso, de tomar tantos gols assim, adicionamos um marco de 500 milhões de gols. Se esse novo marco for concluído dentro do período da promoção, todos os usuários receberão um empresário especial Legend World Wide Clubs. Então, provavelmente aí, né, nós vamos conseguir bater essa meta também de 100 milhões de gols que faltam aí. Prometo tomar 50 milhões de gols, hein? Só vocês fazerem aí 50 milhões de gols que nós batemos essa marca e todo mundo então vai ganhar um jogador Legend gratuito, um jogador lendário gratuito, tá bom, galera? Isso aqui é falando da promoção como que era antes da gente bater, então vai ter alguns prêmios na nossa caixa de entrada, tranquilo? Temos aqui também, ó, o Match Day da semana, que é Arsenal e Liverpool, lembrando também que no domingo os Club Selection serão mais uma vez Club Selection do Arsenal e do Liverpool, pela milésima vez. Tá vacilando, hein, Konami? Estamos empolgados, impressionados nesse alfã. Todos o prêmio, blá, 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 blá. Acabou de chegar esse aviso aqui, mano. Isso garante o jogador lenda. É, isso aqui eu acabei de ler, veio o mesmo recado duas vezes. Acordo de parceria, cena... Ah, tá, o cubão aí, como nós já tínhamos adiantado pra vocês também, vamos receber o cubo de graça, tá? O jogador cubo aí, de graça, hoje pra gente. Beleza? Acho que é só isso, né? Para comemorar, um empresário contratá-lo... É. Agora aqui, galera, avaliação de condição dos jogadores essa semana, ó, Lionel Messi A, Lewandowski A, Cristiano Ronaldo B, Mbappé A, opa, Mbappé vai voltar pro nosso time aí, o Monstrão Mbappé, o Black A, como vocês podem ver aí, ó, Ibrahimovic B, Goretzka B, Jordi Alba A, De Ligt A, B, e até aqui tá bom de mostrar pra vocês os jogadores com as cortesias boas. Agora vamos ver os jogadores com as cortesias ruins. Neymar D, mano. Aubameyang D, Chesney D, nossa, Donnarumma D. É, galerinha. Tem uma galerinha boa aí, mano, com a cortesia ruim, hein, mano. Então estamos aqui no menu do nosso amado e cheiroso modo My Club, aqui na caixa de entrada, 4 itens por nós batermos aí os 400 milhões de gols, né? Ganhamos aqui 400 moedas My Club, o empresário do cubo,
40 preparadores de experiência de 4 mil e 40 bilhetes contratuais. Então, muitos presentes tops, né, mano? E vamos aqui mostrar pra vocês na loja Football Points, que não mudou nada, tá? Só pra vocês verem aí, ó. Não mudou, continuam os mesmos jogadores, os mesmos uniformes e os mesmos preparadores, tá? Não mudou nada. Vamos aqui ver os jogadores da UEFA Champions League destaques, os jogadores de destaques da semana e os novos Iconic Moments. Esse aqui é o empresário do Cubo, tá? Aqui, jogadores da UEFA Champions League, especiais, 100% bola preta. Se você quiser ver todos esses jogadores aqui no level máximo, é só você assistir o outro vídeo que eu vou deixar no card aí no final desse vídeo, tá? Vou deixar dois vídeos aí, um explicando a Rank Challenge e o outro mostrando todos esses jogadores aqui no level máximo. Não só esses, mas como esses jogadores em destaque aqui, 90.9% de bola preta, 9.1% de bola ouro. Esses daqui também mostram nesse vídeo que vai estar no card final desse vídeo aqui, como eles ficam no level máximo. E o próprio Cubo eu também mostro pra vocês, tá? E aqui os Iconic Moments, 50% bola prata, 30% bola ouro e 20% bola preta. E veio o Rashford, mano. Esse Rashford pega 102, 103 de overall, galera, isso mesmo. É muito bugado esse Rashford aqui. Veio o Rashford, Giggs e o lateral esquerdo do Manchester United. Nós vamos fazer aqui 3 packs, mano. 3 packs aqui no Manchester. Vamos ver no que dá, né, mano? Pensou, nesses 3 packs vem um Icon, mano? Um Rashford, mano? Só me interessaria o Rashford ali, mano. Tela rosa. Difícil, né, mano? Muito difícil. Jogador da Alemanha. Bola preta, mano. Ainda demos até que sorte, né? E um bola preta ainda, é o Kimmich. Kimmich é o nome dele. Bola preta. Volante 88 de overall. Oh, podia mandar um Icon, hein, Konami? Um desses 3 packs, hein, mamãe? Manda pra nós aí, mamãe. Vai, mamãe, manda aí, manda aí, manda aí. Rashford. Vai, rosa. Agora é bola prata. Agora não tem nem pra onde correr. A prata marota do Galatasaray é ele, Jetson. É um bom jogador. Upa até que bem. E agora, galera, último pack do vídeo. Já vai deixando o seu like. Não esquece do like, que é muito importante. Compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp e muito mais. Ah! Nem pra ser uma telinha rosa, mano. Nem pra ser uma telinha rosa, mano. Da Alemanha, agora a bola prata do Schalke 04 é ele, o grande Raman. Que, ao contrário, é Namar. E... que merda, hein, galera. Então, esse foi o nosso vídeo da atualização semanal. Espero que tenha gostado. Se gostou, mano, deixe seu like, compartilhe esse vídeo, deixe nos comentários o que, que você achou aí. Se você vai querer contratar algum desses jogadores aqui, se não for inscrito do nosso humilde canal, gostou do conteúdo, vai acompanhar, não quer perder nenhuma novidade no mundo do PES, se inscreva aí embaixo, onde está escrito inscrever-se, ative o sino e coloque todas as notificações. Beleza? É isso aí, rapaziada. Um abração e tchau, tchau, galera. Fui! Um abraço!